os animais que não sabem. Dizem todos nós somos animais. Tem outros animais que saem do mato. E saem de lá no campo, vêm nas lavouras. Vêm procurar coisas. Usam também roupas das pessoas de casa. Parecem coisas de casa. Saindo de lá no mato. Vêm procurar coisas de casa. E lá já acabou tudo. Já não tem nada lá e vem procurar em casa. Amém? Amém. Quando chega, quando você tem óculos pretos. Que quando você bem tudo escuro. E a pergunta é, por que põe óculos? Óculos de style. Se você colocar aqueles óculos, você não vê nada. É preciso receber direção acerca do style. Já estamos não vai cair lá no mato lá. Amen. Amen. Amém. Huku pamba mukagare mune huku munaona kupimana ne huku pamba huku kupimana naye. Podemos nos bater com uma galinha em casa. Huyo yapinda kana huku ime mukaita kudai shida. Até você pode chutar Huku galinha. Ndukunyapa. Está mentindo. Asi huku ya mushango kana kuti hanga. Mas aquela galinha do mato. Apo pana mama. Munaiona ya bururuka. Adver já voou para lá. Aí gari tuka na 3 minutes. Não fica perto, não faz nem 3 minutos. Ino vai abuda ipapa. Ino só kuti anakuti battle. Sabe que esse quer me pegar. Desaka watiri nao hawagari pamba. Por isso, aqueles que estão conosco não ficam em casa. Aí esse problema yedu kana kuti yao. Não é o nosso problema nem o problema deles. Existe um espírito que viemos falar hoje e se assemelha com as trevas, com o mato. Quando fala acerca do animal, do mato, não chamado animal de lá, porque vive lá. Esse animal não é chamado do mato porque vive no mato. É chamado o animal do mato porque o capim está nele, o mato está na própria pessoa. Por isso o porco, a porquice está dentro do porco. Podemos dar banho. Dar mulher. Dar garfo. Pôr numa mesa. Começa a cortar. Começa a comer. Mas basta chover. Deixa tudo. E quer ir lá. Aqui não me satisfaz. Por isso as minhas coisas ainda não aconteceram. O homem de Deus orou para mim. As coisas ainda não prosperaram. Já quero ir lá. Curandeiros lá. As coisas vão acontecer. Quantos anos? Você nasceu lá. A barriga apanhou-se lá no curandeiro.
os filhos que temos, watinotora esses que nós levamos, kwenda nawo kunanga ir com eles lá, tisati tabara antes de nascer, tiri kutsvanga mimba a procurarmos, tobva a taenda trazer, kosimika kunanga vamos lá, tobva tapiwa madongo recebemos aquelas, tobva taisa kamwana aquele kemadongo matope aí, tobva taisa kamwana kemadongo daí fazíamos aquilo com barro, tobva taenda kokasiya padenga pechubu daí colocamos em cima do murmushe tobva tabata pamwiri e engravidamos, kabva kabarwa kamwana nascemos. ndiri kuti mwana wamakabara uya Aquele filho que você teve, pamusoro pezviya zvamakaita zviya por causa daquilo que você fez, katarisei madzungaire kaakari kuita aleluia! Olha bem como se comporta a criança. kari pachuru Está no corpo cheio. anopa mwana ndimwari Quem dá filho é Deus. anotungamirira ndimwari Deus é quem? amen Amém. mukaenda kun'anga Se formos no curandeiro, n'anga inoda izvi o curandeiro diz: inotanga yatarisa olha, yonzi munomuona mwana munomugamuchira mwana já vai receber criança. nhasi Hoje, wobva apinda mumba entra dentro. woenda kotaura nesekuru Vai falar com aquele vovô aí. sekuru wake ari pamwe Aquele vovô dele no espírito. sekuru pasvikiwa Vovô chegou alguém. nemumwe mudzimai asingabari Uma mulher que não concebe. saka ndakuchimuda iwe imimi sekuru Estou te convidar, vovô. kuti muende kupinda mudumbumu Vai entrar aí naquela barriga aí. mudzimai uyu abare Para essa mulher engravidar. muri kubara zvimbiya Então nascer vovô. kubara zvisekuru Nascer vovô. kana uzosara kaita 2 kana 3 years kamwana 2 anos. aiaiaiai pamba pachina chiro tapera kupwanya zvose tapera kunyika zvose apachabatiki pamba kambiwa kamwana kusekuru kakakumbirirwa iyo kakumanifesta apa Aquilo que você pediu lá está se manifestar agora. akaka kanogona kutobenza mama Pode te chamar? mama vandari kurata mama Pode bater. Pequenino. zvavakaita kuya uko Aquilo que você fez lá atrás. kana uzosara kaguma tunga iriri makuda kutodzitsungira Você já quer se enforcar. makuda kutodzuraya makuchanda kutombo makodzo kana mapote madzimai panguva inoi pana mai ari kuchema pamusoro pewana zivai kuti problem aisiri pazuva riya Não está naquele. aisiri paproblem yegeneration O problema não está na geração. kwete zvekuti mama kana sekuru kana mbuya Não, wauraya mwana porque quem enfeitiçou a criança. problem iri pakuzvarwa O pamwana problema está no nascimento da criança. O que aconteceu? chiko chakaitika pakuzvarwa O que pamwana aconteceu? pana kambuya kakapinda mudumbu O imomo vovô que entrou aí. ndesaka vakazokabara kambuya Por kaya isso, você nasceu aquele vovô. pana kasekuru kakapinda mudumbu Tem um imomo vovô que entrou aí. ndesaka vakabara kasekuru Por kaya isso, você nasceu aquele vovô. chimwana mutuno kumborisiso chimwana andisi kutaura kuti chimwana ngaisambare zviyaranga zvimbare As crianças saka ngazvimbare neneta mas com uma meta. amen chidiki kudai izvi Pequenino assim. munochigumira chiri pamba chimwana chapera tora machira ese muparta chapera kuradzika pasara chanzi chiripadza Já estendeu na sala que está lavada. vagone vairi akada Ainda não tem 2 anos. mbuya wayani avo waida zvekupadza padza Aquela vovô queria coisa. mwana uyu wakupadza manje Aquela criança lavada. amen amen muroverei maoko jesu iyoyo kutaura pamusoro
vazivi vaita zvinhu zvedondo. Está a falar para aqueles que não sabiam e faziam coisas de lá no mar. Lesaka nhasi ndinokukokai kuti ngatiite zvinhu zvechimhuka chepamba. Por isso te convido hoje para seres um animal de casa. Amém? Amém. Zvikanetsa muchechi, Se está difícil na igreja, ramba uri pamba. permaneça em casa. Ukashaya mari, Se não ter dinheiro, ramba uri pamba. permaneça em casa. Ukashaya basa, Se não ter ramba uri trabalho, pamba. permaneça em casa. Zvose zvaunoshaya, Tudo que ramba uri pamba. Ndiri kutaura kuti zvimhuka zvepansi os animais de fora, zvinouya pauri. vende. Kugara zvakanaka here? Aí onde você vive bem. Baba vari kukubata zvakanaka here? Teu pai está cuidando bem. Hausi kufanira kuti baba vako akatsumgaira. Não vê que seu pai está pouco. Ona mapfekere auri kuita. Olha do jeito que você se veste. Kwedu isusu kusango Lá no mato, lá, hatifeki zvakanaka. não usamos assim. Tinopfeka zvakanaka. Nós vestimos bem. Uya kwatiri. Vem lá. Wangopfeka mabhurukwa anoguma mu. Aí usar aqueles calções assim. Wangopfeka mabhuluzi anoguma mu. Aquelas blusas assim. Wangopenda hope. Corta a cara, embeleza. Hope yako yakasviba inoda kuti itsvuke. Você é escuro, deve ser claro. 2-3 days watsvuka 3 waamuzungu. dias você já está bem. Yehova baba ndichamudi. Ndakuenda ukuku. Já não quero esse marido, eu já vou para esse lado. 2-3 days. 2-3 dias. Takumuona imane izvi. Já tem aquelas coisas aqui. Izvi. Aqui também. Hope iyi yatotsvukira. A cara já está clarinha. Makutofamba zvakadai. Nada, não jeito. Kamhuka kemusango O animal do mato kane mafambiro ako, tem o seu jeito. kane de mapfekere andar. ako, Tem o seu jeito. de kane viver. maryiro ako, Tem o seu jeito. kane mararamiro Tem o ako. seu jeito de viver. Ukagara musango Se viver no mato, unoita zvose zvemusango. você vai fazer tudo. Ukagara pamba Se viver em unoita casa, zvose zvepamba. você vai fazer coisas de casa. Vanhu mazuva ano vangoda kuchinjana neMwari. As pessoas agora querem trocar. Ndiri kuda kunamata Quero orar. ndopiwa mari. Deus me dá dinheiro. Pasina mari handina Sem mati. dinheiro eu não vou orar. Ndiri kuda kunamata Eu quero orar. ndingoda mudzimai. Eu quero mulher. Pasina mudzimai handina Sem mati. dinheiro eu não vou orar. Pasina basa handina Sem mati. emprego eu não vou orar. Ziva kuti ikanhata kemusango. Saiba que é a pulga do mar. Amen. Amém. 2-3 days emuchechi 3 dias na igreja. ari kuongorora pastor. Estão a tentar ver o que o pastor faz. Pane simba here panapa, Tem poder aqui. pane chiprofita here Tem panapa, profecia. pane tiri kuprofita. Hapana chimwe chine simba kupinda kuprofita. Hapana.